Aí galerinha, balancei mais um mate couro. Ó, e eu ganhei, hein? Ó, mate courinho agora. Tomar ali na hora do almoço. Tamo junto, garoto. Parece que o caminhão não mexer aqui, borracha de famosinho. É nóis. Aí galerinha, ó, mais um caminhão. Usa aquele ali, ó. Tirei do step. Olha lá, joguei o estourado no step. E o cara tá indo embora. Tamo junto, garoto. Vamos pro próximo. Aí galerinha, montei 4 aí, ó. Caminhãozinho, novinho, zerado, ó. Pronto. Tamo junto, garoto. Vamos pro próximo. Borracheiro famosinho. Boa tarde, galerinha. Montei 5 aqui, ó. Caminhãozinho. Tamo junto, agorinha. Mais cedo eu tinha montado aqueles lá, ó, do outro lá. Irmão desse aqui. Tamo junto, garoto. Agora tomar um banho e descansar pra amanhã ter mais, hein. Tamo junto, borracheiro famosinho. BH. É nós dos caminhões.